Bom dia, pessoal. Aqui é Marcelão, começando mais um vídeo com vocês. Mais uma sexta-feira, mais uma semana que acabou agora. Hoje é dia 25 de novembro. Ontem o Brasil jogou contra a Sérvia e ganhou de 2 a 0. Show de bola. É isso aí, galera. É aquele rolezinho básico, né, que a gente vai dando diariamente. A gente está indo lá em direção à academia e vamos seguindo a nossa Yamaha X4 250 aí. Como sempre, mais um dia muito quente aqui em Cuiabá. Pode ser diferente, né? Mas é assim, Cuiabá é só para os fortes, viu? É o que eu vivo falando. Vamos lá. E o sol vai queimando no longo, cara, sem dó. Cara, eu vou te falar, né? O negócio é punk mesmo, cara. Não é pra quem... É pra qualquer um, não. O caminho que a gente faz normalmente aqui é pelo centro de Cuiabá, né? E é o que a gente vai fazer. Pessoal, é um prazer estar voltando aí os vídeos, entende? O pessoal tá elogiando, pô, dando força. É muito legal você... Pô, receber essas mensagens, essas curtidas que há muito tempo a gente, né, tava afastado dos vídeos, né? Então, pô, quero dizer que é um barato estar de volta e ter a companhia de vocês aqui, né? Andando com a gente no nosso dia a dia. A gente vai registrando aí o que vai acontecendo. E ao mesmo tempo, né, não deixa de ser uma forma... Você se precaver com alguma segurança, entendeu? A partir do momento que você filma o seu trajeto, você vai comprovando aí aquela segurança, né, do seu caminho, né? Bom, vamos que vamos. Asfaltinho tá bem ruim, mas faz parte. E é isso aí, chegando aqui no Morro da Luz. Boa, na moral, né? E aí, como é que faz, né? É, tem que ser na moral aí, tio. Não rola, não. Passa, não, tio. Tem hora que você tem que ficar aí, aceitar a condição. Tem jeito. Lembrar, né, que você que anda de moto, você nunca pode se envolver nessas disputas com carros e com motos, porque você sempre sai perdendo, entendeu? Sempre sai perdendo.
moto é pequena, é sensível e você é o seu para-choque. Então, não abuse. Quando abre espaço, a gente passa, né? Quando não, aguarde. Subindo aqui a Getúlio Vargas. Aqui é mesmo o centro da capital, né? Mas a maioria de vocês que nos segue a partir daqui mesmo já conhece. Então tá tudo certo. Moçada, eu vou ficando por aqui. Daqui a pouco a gente volta com outro vídeo aí pra vocês, beleza? Forte abraço e até o próximo vídeo!